Ministério da Economia divulgou na semana passada os dados do Cadastro Geral de Empregados e Desempregados, o CAGED. Nós vamos agora com a participação do Bruno Axelso, que tem as informações sobre o número de trabalhos formais, o número de trabalhos, novos empregos criados. Bruno. Pelo quarto mês consecutivo, o número de contratações com carteira assinada foi maior do que o de demissões em Mato Grosso do Sul. Dados do CAGED mostram que o estado registrou o melhor índice em novembro desde o início da pandemia. O saldo positivo é de 5.602 vagas de trabalho a mais que o total de pessoas que perderam o emprego. Só uma das empresas de celulose de Três Lagoas contratou mais de 1.400 trabalhadores no mês passado para serviços de manutenção e inspeção durante a parada geral. A expectativa é que mais 200 trabalhadores sejam contratados pelo comércio até dia 31 de dezembro.